Olá a todos do canal Rocha Notícias. Muito bem, gente. Vamos aqui fazer mais um vídeo aqui sobre Caroline Bittencourt, tá certo, galera? Tivemos aí algumas versões contadas até então, né? Sobre a supostamente Caroline ter pulado da lancha para salvar os cachorrinhos. Tivemos a versão que também que ela teria caído, né, devido à tempestade. Enfim, muita coisa aí está sendo apurada, mas a família aí veio através de uma nota da sua filha, né, a filha de Caroline Bittencourt, e nessa nota ela acabou aí dizendo o de fato que haveria acontecido, né, toda a verdade em relação ao que teria acontecido nesse caso. Então vamos aqui a mais detalhes. Informamos com pesar o falecimento da nossa amada filha, mãe, irmã e esposa Caroline Bittencourt. A sua partida nos deixa devastados e abalados, mas rezamos para que ela esteja em algum lugar melhor. Esclarecemos que o terrível acidente que levou nossa amada foi causado por um vendaval que atingiu o litoral norte de São Paulo no último domingo, dia 28 de abril. Ela e seu marido, Jorge, faziam a travessia entre Ilhabela e São Sebastião de barco para posterior retorno à capital paulista. Aproximadamente na metade da travessia, os ventos fortes atingiram o barco e arremessaram a Caroline e seus dois cachorros ao mar. Portanto, galera, ela foi juntamente com seus dois cachorros, né, segundo a nota aqui informada, e não ela teria ido em direção a eles, né, tentar salvá-los. Com ondas fortes e visibilidade ruim, seu marido saltou imediatamente ao mar para resgatá-la. Ambos ficaram à deriva e, mesmo com todos os esforços em conjuntos possíveis, Caroline não aguentou mais manter-se nadando e se afogou. Jorge, após nadar cerca de 3 horas, foi resgatado, já à tarde da noite, por um barco que passava no local. Agradecemos a todas as mensagens de conforto recebidas até agora. Elas só mostraram o quanto Caroline era querida por todos, com sua luz, bondade e energia. Devemos sempre lembrá-la com alegria, amor e, claro, muita saudade de seus pais, filha, irmãs e marido, família Bittencourt, família Barbosa. Gente, então aqui é uma nota aí meio que esclarecedora, embora as apurações seguirão em frente, né, para podermos saber exatamente o que aconteceu, mas de antemão, essa seria de fato a verdade até então, ok, galera? Só nos resta aguardar, deixa aqui a sua opinião sobre tudo isso, essa indiscutível triste notícia que aconteceu com Caroline Bittencourt. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço a todos e fiquem com Deus.